Olá pessoal, bem-vindo de volta à Receita de Mãe. E hoje eu trouxe uma receitinha super fácil de fazer e muito gostosa. É bolo de travessa. Vamos começar a nossa receitinha. E para a nossa receita nós vamos precisar de 6 ovos, de chá de açúcar, 6 colheres de sopa de açúcar. Agora vamos bater por 10 minutinhos. Bom, gente, deixe bater por 10 minutos ou até dobrar de volume, tá bom? Bom, gente, deixei bater até dobrar de volume. Agora a gente vai colocar 6 colheres de farinha de trigo peneirada e 1 colher de fermento em pó. Vamos mexer delicadamente. Depois de mexer bem, misturando os ingredientes, como vocês estão vendo, vamos colocar numa forma untada com margarina e farinha. Vamos dar uma espalhadinha. Vamos levar ao forno a 180 graus e eu vou marcar os minutos para estar passando para vocês. Bom, pessoal, o nosso bolo já está pronto e ficou no forno assando 30 minutos. Agora nós vamos bater o nosso creme e para isso vamos precisar de 100 gramas de manteiga ou margarina, pode usar. Vamos bater. Vamos bater a margarina até ela formar um creme. Depois de bater ela com uns 3 minutinhos. Então, pessoal, se vocês tiverem gostado da receitinha, já dá um joinha, se inscreve no canal e não esqueça de divulgar para os amigos. E também de clicar no sininho para você estar recebendo todas as notificações. Agora vamos dar continuidade à nossa receita. Nós vamos acrescentar 1,5 latas de leite condensado. Agora vamos bater novamente. Deixei bater bem até formar esse creme. Agora a gente vai colocar o leite ninho, e aqui eu tenho 10 colheres, então a gente vai acrescentar aos poucos e batendo a batedeira, tá bom? Então vamos.
Deixei bater por mais uns 3 minutinhos. Agora vamos colocar uma caixinha de creme de leite sem soro. E vamos bater novamente. Aqui eu bati por 5 minutos. Ele formou um creme, como vocês podem ver. Agora nós vamos acrescentar 180 gramas de chocolate branco raspado. Vamos mexer delicadamente. E vamos reservar até o nosso bolo tá pronto. Agora nós vamos soltar o nosso bolo para decorar. Feito isso, a gente vai cortá-lo. Cortando dessa forma, do jeito que estão vendo. Agora a gente vai trabalhar com ele na travessa. Vou pôr aqui do lado. Agora nós vamos pegar a travessa e vamos montar o nosso bolo. Vamos cortar a beirada para ficar certo. Vou trocar de faca, pessoal, para ver se fica melhor de cortar, que aquela lá tá muito grande. Fazendo isso, nós vamos molhar com a nossa calda. Aqui eu coloquei leite e leite condensado. Umas 2 colheres só de leite condensado para um tubinho desse. Depois que molhou ele, a gente vai colocar o nosso recheio. Agora, fazendo isso, nós vamos colocar a outra camada do bolo, a outra parte. Agora vamos colocar outra camada, já cortei a lateral. Agora nós vamos molhar. Não precisa molhar muito, porque o bolo já tá bem macio, bem fofinho. Agora a gente vai cobrir com o restante do nosso creme. Esse creme aqui já serve para para o recheio e também para cobertura. Gente, vai ficar uma sobremesa maravilhosa e bem caprichada. E agora, fazendo dessa forma aqui,
nós vamos colocar raspa de chocolate para decorar. Pode ser a gosto. E fazendo isso, eu vou decorar com pêssego, mas pode estar decorando com morango, com cereja, aí vai o gosto de cada um. Agora, pessoal, a gente vai levar na geladeira por 3 horas. E olha só como está o nosso bolo. Agora nós vamos cortar para poder experimentar. Gente, tá bem molhadinho e bem cremoso. Vamos lá. Olha só como está. Vamos lá, agora experimentar. Agora chegou a hora boa, não? Vamos experimentar, né? Gente, que delícia! Tá bem geladinho e tá bem molhadinho e gostoso. Tá muito bom, gente, e vale a pena fazer. Essa é a nossa receitinha de hoje. Fique com Deus e até a próxima. Tchau!